Zeca? Zeca? Mãe? Continua dormindo, filhote. Tá tudo bem. Ai, tinha um sonho muito ruim. Aí acordou e veio pra cá. Tava apertado lá na minha cama. É que você vai dormir melhor. Tá. Durma bem, meu amor. Sonhe com os anjos. Qualquer coisa me chama. Mãe. Você gosta de mim? Se eu não fosse seu filho. Foi esse o pesadelo? Acha que mamãe não reconheceria o próprio filho? Claro que você é meu filho. Meu filho muito, muito querido. Se eu crescesse e virasse outra pessoa diferente? Alguém mal, muito malvado. Meu amor, você jamais vai conseguir ser mal. Nem que quisesse. Você é meu herói, Zeca. Agora durma bem. Mãe. Fica um pouco aqui comigo. Fica com amor. Fica com amor. Sendo muito difícil, não é? Você não sabe como. Sei sim, Zeca. Eu vou tomar conta de você, da Tetê e do Juninho. Aconteça o que acontecer, eu vou tomar conta de vocês pra sempre, mãe. Eu juro. Maldição! Ah, humanos! Tão enjoativamente sentimentais? Podes crer, mestre da escuridão. Mulheres e crianças são piores. Os homens, pelo menos, fazem guerras, matam-se uns aos outros. Ai, eu preciso encontrar uma maneira drástica de separar esses dois. Chamou o mestre. Eu quero que me localizes urgente o verdadeiro filho de Lívia. Ouço e obedeço, ó rei da noite. Para de puxar o saco! O Zeca já perdeu o Beto. Já conheceu o túmulo de sua verdadeira mamãe. Agora a Lívia vai saber que ele não é filho dela. O que achas disso, hein, Godzilla? Uma crueldade, mestre. Claro, no mau sentido. A Lívia não vai resistir a tudo que eu estou preparando para ela. Não vai ser apenas o Beto que ela perdeu. Ela vai perder o Zeca também, porque eu vou tomá-lo para mim. Eu vou tirar tudo dela. Tudo! E quando ela estiver além do desespero, aí então, ela será finalmente